E aí gente, Slack Jeff, sejam muito bem-vindo a esse canal Hoje eu já vou ensinar para você como você pode acessar a Dark Web De um jeito bem simples e fácil, ok? A gente precisa de um software para isso A gente pode pegar algo já mastigável Que é o Tor Browser, tá? O que é o Tor Browser? Ele é um browser qualquer baseado no Firefox Só que ele vem... Né, ele foi projetado... É, com tudo configurado já, né, para ter o seu anonimato mais perfeito e a sua privacidade mais levada a sério, você pode executar um software chamado Tor e aí configurar o seu navegador, como por exemplo Firefox, Opera, é, Google Chrome, Chromium, enfim. Você pode configurar ele ali para ele executar, né, lá o, o proxy dele bonitinho. Você consegue acessar de Web também para o navegador comum, ok? Mas bom, eu vou usar o Tor Browser, que ele é mais seguro e bem melhor. De ser utilizado, ok? Então o site é torproject.org. Você vai vir aqui vai vir download Tor Browser. Tá? A gente tem algumas plataformas aqui para Windows, Mac, Linux e Android. tá Para quem não sabe, para quem usa Linux, aí provavelmente vai estar tá no repositório da sua distribuição. Para quem usa Slacker Linux, vai estar tá lá no Slack Builds. Tá? Você pode baixar aqui, e ele vai ter um binário lá onde você pode é, executá-lo e funcionar lá via sandbox, tá? E no Windows aqui você vai ter que instalar aqui o exe e tal, bonitinho. Nesse ponto que você baixou e botou para funcionar, é só executá-lo. Aqui eu vou botar Tor Browser Launcher, tá? E ele vai abrir aqui e começar a carregar, tá? Beleza? Ele conectou aqui a rede Tor, bonitinho. E eu já estou aqui é, com meu é, Tor Browser aberto. O navegador padrão do é DuckDuckGo, tá? Você tem na, na na ClearNet, né? A gente pode navegar com o DuckDuckGo por lá, que é uma alternativa ao Google. E aqui eu vou acessar um link, um link Tor. Ele é meio diferente, tá? A extensão não é .com.br, a extensão não é .com é, ou .br, enfim, a extensão é .onion, tá? Porque é uma rede como se fosse uma rede privada aqui, tá? Então tem vários sites, vários serviços numa rede privada. Fechou? Então, se você não tiver eu, é, executando o Tor, você não vai conseguir acessar esses sites. Eu vou entrar aqui num site que padrão, tá? Aqui ó, então a gente vê que o link é meio estranho, né? -tala -tala. .onion. E a gente vai entrar aqui para dar uma olhada, OK? Os caracteres agora mudaram, tá galera? Agora são compostos 56 caracteres. Isso aqui é um... são caracteres pequenos, né? A gente, o tor 66 ele é um, um site como, como se funcionasse como o Google, tá? Ele, ele anexa aí links, né? URLs aí de sites. Já, já entrou aqui de primeira com o Black Market, tá? uma loja é, de mercado negro. <laughs> então eu não vou ficar navegando muito aqui porque pode vir várias coisas estranhas, né? randômicas aqui, mas eu já estou aqui. E eu posso ir pra, pesquisar a partir daqui. Por exemplo, books. Eu vou procurar sobre livros aqui. Ah, uma coisa importante. A conexão é um pouco demorada mesmo, tá? Porque justamente que ele passa por uns relés, uns nós, uns servidores aí aleatórios. Eu acho que são três. Então até conectar um, entrar no outro e ter a saída lá para o site demora um pouco, tá? Por isso a conexão é mais lenta. É... Ó, vou botar aqui. Ó, liberei então. The incorrect library. Vamos ver o que é esse negócio aqui. Tá? Então eu posso pesquisar aqui um assunto. E já era, dentro desses caras aqui eu tenho vários, vários uh, Shirts Guineas, tá? Esse aqui não é o único Eu tenho um do Amia Deixa eu botar aqui o Amia Shirt Guinea, tá? E ele vai funcionar também Aqui ó, um mercado aqui, eu não vou ficar fuçando muito mas ele já é um mercado negro. Algumas coisas são. Dark web não é bem assim também, tá, galera? A gente pode olhar aqui, a gente vai olhar, nossa! É, sei lá. É, dinheiro falso, por exemplo, aqui, eletrônicos roubados, hacking, vírus e tal. Não é bem assim, tá? Muitos sites são é, São scans, né? Muitos sites são falsos aí. E você pode acabar caindo num golpe, né? Se você pode. Você vai pagar com Bitcoin, no, normalmente com Bitcoin. É, e aí pode ser golpe, tá? Não é tudo isso mesmo. São poucos sites que são realmente verdadeiros. E os que foram eram, eram verdadeiros, foram fechados, como era o caso do Sick Hold, é, do Alpha, Alpha e tal, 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 tá? Beleza. Vou entrar aqui. Ou posso entrar no Amia.fi, tá? Um endereço mais simples, não é ponto on. Mas ele funciona também aqui pro Tor tá? Vou entrar aqui, ó. Linux. Vou botar aqui no chart. ele já fez a pesquisa aqui para mim E ele veio aqui, ó, Linux de Hidden Week Isso aqui é uma, uma, uma Wikipedia, né? Você pode pesquisar algumas coisas, ó Esse aqui é um endereço novo, ó Deixa eu mostrar para vocês, ó O link é maior, ele é composto de 56 caracteres E dentro desses caracteres aqui, o que, que ele tem? Ele tem uma chave por identidade Ele é somado com um campo de versão Mais uma soma de verificação base 32 Formando 56 caracteres Então o endereço é maior agora, tá? Na versão 3 aqui do Tor, da Onion, né? Link Então aqui ó, um sitezinho que roda via Onion, bem interessante, tá? Então são através desses caras que é, eu vou acessando. Então a Deep Web ele não vem de mão beijada para você como a Surface, né? Você vai ter que ir pesquisando e, e escavando dali, escavando de lá e vai achando os sites dessa maneira, tá? Dos assuntos que você que mais interessa, ok? É, uma outra coisa com o Tor Browser eu posso navegar é, na Clearnet também se eu botar um Google.com aqui ó, vai funcionar YouTube qualquer coisa então ele vai rodar tanto é, no, na Clearnet quanto na Deep Web tá? você vê que está bem bem diferente aqui porque como eu falei ele, ele, ele usa uns relés né? servidores aleatórios no mundo tá? que eles têm no mundo pelo mundo então ele conecta num servidor de entrada, vai para um intermédio e, e um final, tá? E desse final ele conecta no servidor de saída. Então ele está vindo aqui de outro lugar. Se eu botar aqui my ou meu ip.com, aqui é IP, eu acho que é my IP, ah, não, meu IP, Esse não vai ser meu ip final, tá? Meu, esse, ou seja, o tor, o tor aqui que está funcionando, né? Ele está me, me dizendo que eu estou em outro lugar aqui. Deixa eu botar aqui my ip. Vou esperar conectar demora mesmo Vou ver da onde eu estou falando ó aqui já está outro IP já mudou então vai mudando tá vai ser uma coisa rondômica não sei de quantos quantos segundos ele vai trocando aí o IP a, a localidade né mas ele tá falando aqui que eu estou falando de ele não tá mostrando aqui está dizendo nenhum mas algum lugar aqui do aqui, ó. Unit Kingdom. É, dizendo que eu tô usando Firefox 78. O meu tamanho da minha tela é 1500 x 700. Mentira, meu é 1600 por 900, né? Então ele vai mudando ó, muita coisa, tá? Justamente para não entender, não ter identificar, né? Então é bem legal usar o Tor Browser por isso. Como eu falei, se você quer mais privacidade, né, e anonimato, você pode usar e, também o Tor Browser. Pra navegar na clearnet, na clear né? No YouTube, por exemplo. Por que, Jeff? Não tem nada a esconder. Cara, o anonimato, a privacidade, principalmente vale muito. Né? Então se você entra aqui no Google, quando você pesquisa lá sapato, é, sei lá, li, uh, li, uh, Red Book, né? sei lá, um livro vermelho. Quando você pesquisa isso aqui, se você usa uma rede social ou alguém que é parceria com o Google aí, é, eles vão ficar te oferecendo anúncios, né, cara? Então eles usam rastreadores, tem um monte de coisa, aí, tá? Então dessa forma não tem como que ele vai ficar, você vai ficar no a, uma forma anônima e vai ter mais privacidade, ok? Então é bem, é bem simples, tá? Como eu falei, você pode usar o Tor, né? É, o serviço Tor ou o Tor Browser que já vem todo configurado. Senão, se você só usar o Tor você vai ter que configurar aí é, no seu navegador aí convencional, ok? Se você quer aprender mais sobre Linux, cara. Slackjeff.com.br, vem aqui em meus cursos. pacotão de cursos está em promoção. Tá? A gente, eu ensino aqui você a programar, criar, criar sites, entre outras coisas. Dá uma olhada lá. E o valor está bem acessível. Mais 100 horas de curso por esse valor aqui. Fechou? É isso que eu queria passar hoje para vocês. A gente está passando essa semana só de dark web, deep web, coisa de anonimato. Essa semana é só para isso. Então, até o próximo vídeo. Até amanhã. Fui!